Ora, vamos a mais um deck opening de cota. Vamos lá ver. Este já está aberto porque eu já estive a checar o que é que havia aqui. Temos então Sanctum, Untamed e Shadows. E este chama-se Aldaloth, The Spirit Color of Verdgrowth. E agora são 10 minutos para eu conseguir abrir esta porcaria. Aí está. Aí está Arcane Card e vamos lá. Começamos com Blinding Light Sanctum. Board Control. Cleansing Wave. Isto dá para fazer Amber. Vou tentar fazer à Filipe hoje. Não tenho tanta experiência, mas vamos ver. Cleansing Wave para fazer Amber. Clear Mind and Stun each friendly creature. Isto não sei se podemos considerar Board Control. Vamos ver. One Stood Against Many. Board Control. Radiant Truth, stun each enemy creature not on flank. Board control. Take hostages. Isto é Amber control. Outro. Amber control. Potion of invulnerability. Board control. Temos aqui um combo porreiro que é Take Hostages, a Potion e o One Stood Against Many. Captura 3 e limpa a mesa, basicamente, sem sofrer dano nenhum. Falta é criaturas para usar, mas vamos ver. Protetix, Fully Heal, cannot be dealt damage for the remainder of the turn. Também pode ser fixe. Isto pode ser. É uma criatura, não sei se posso considerar board control, porque vai ficar aqui. Raiding Knight, play Capture One. É um bocadinho de Amber control. Gatekeeper, isto é Amber control. E Shadows. Destroy a damaged creature if you do steal one. Isto é Amber Control, claramente. Ghostly Hand é Amber Control. Nerve Blast, Amber Control, que vai combinar muito bem com o Finishing Blow e depois com o Ghostly Hand, portanto, conseguimos aqui fazer um bom combo. Pawn Sacrifice é Board Control. Para já ainda não temos nenhuma criatura que queiramos usar com isto. Dark Wave. Não, Poison Wave. Isto é Board Control. E é fixe porque para já nossos Sanctums são grandinhos, portanto não vai ser difícil de matar os outros e ficar com os nossos vivos. E combina bem com o Cleansing Wave que eu tenho dois. Relentless Whispers é Amber Control. Temos um Amber Control bastante engraçado para já. Skeleton Key é Amber Control. Isto é Disruption. Faz discard de uma carta da mão. Aí está a carta para usar com o Pawn Sacrifice ou para descartar. Existe.
Dodger. Isto é Umbra Control, apesar de não ser muito porreiro, não é das minhas preferidas. Mas se tiver este Shadow Self, já vai ser diferente. Este Shadow Self, nem sei o que é que eu lhe hei de chamar. É Creature Protection. Fica aqui no cantinho que pode proteger o Dodger, e o Dodger está ali a dar porrada e a roubar à vontade. Duskrunner. Duskrunner, Rip Steel One. Isto é Armor Control, é muito porreiro. Principalmente se já tiver uma criatura de Shadows na mesa. E agora, Untamed. Cooperative Hunting. Everard Control. Key Charge. Temos aqui um Key Sheet. Vai ficar aqui no meio. Nocturnal Maneuver. Everard Control. Regrowth. Nem sei o que é isto. Return a creature from your discard pile to your hand. Nem sei em que é que eu ia incluir isto. Talvez board control. Capaz. Vigor. Heal up 3 damage. Heal 3 damage gain 1. Isto é fazer Amber. Não sei se. All creature protection. Fica aqui no meio. Outro. Aqui para o meio. Outro. Portanto, 3. Isto vai-me valer, por exemplo, para usar junto com o Key Charge. Os Vigors com o Key Charge. Snuffle Gator. Skirmish. É para o board control. Outro Snuffle Gator. Nifalape. É uma criatura. Pode ser usada no Pawn Sacrifice, outra. E por fim, outra. O que temos aqui é muito Ambar direto, parece-me. Mesmo que não queiramos. Confirmar quanto é que temos. Mas parece-me bastante. Estela. Nada, nada, nada. Nada, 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 nada. Afinal, estava a dizer que tem muito e não tem nada. Tal, tal. Quanto é que tem de bons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Muito porreiro. E tem uns combos engraçados, como o One Stood Against Many e o Snuffle Gator, por exemplo. Se estiver na mesa, o Pawn Sacrifice pode ser usado na Bad Penny. Tem um Ambar Control mais ou menos decente. Portanto, parece-me um deck muito porreiro.